Começando mais um vídeo no canal e o vídeo de hoje é um tour na loja Riachuelo. Eu espero que vocês gostem, se inscrevam no canal, deixem o seu like e vamos ao vídeo. We'll be right back.
E eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo bem grande. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.